passando pela terra de São João de Monte, portanto, eu venho daquele lado para cá. Na estrada que nos leva à Macieira, encontramos um lugar tão pitoresco que é a linda aldeia da Urgueira. Tem casas de granito seculares, com árvores marcas bem patentes e vestígios da via romana bem preservada pela sua gente. Bem destacada na Serra da Alcoba, daquela linda Serra Caramelana, é disputada por 4 concelhos, mas ela o Dag da Benciufana. Tem marcas da presença de alguns povos, fixados aqui há muitos anos, árabes e celtas dados como certos, e quem sabe se fenícios ou alanos. Quando nascia na Urgueira uma criança, para ser protegida de algum mal, deitava um sal para cima do telhado, num belo e curioso ritual. Nesta terra linda e encantadora, onde há muita verdura e arvoredo, em tempos quando era mais ativa, praticou-se lá muito bruxedo. Os rapazes da aldeia, nesse tempo, jogavam ao jogo da choca e ao peão, e as meninas, geralmente separadas, às escondidas e ao lencinho vai na mão. Como era aquela de Macieira? No lugar de Macieira, oh, ai, alarilalala. Céu e torna a vir, oh ai! E o lugar do terreiro da vila, oh ai, alarilolela, tem carreiras de formigas, oh ai! Cremos os rapazes maus, oh ai, alarilolela, vigiar as raparigas, oh ai! Escreve esta que é boa. Escreve esta que é boa. Sim, dizem, antes de muitos anos a festa não se fazia, acabou antigamente, faziam a festa. Depois, a uma certa altura, terminou. Depois, mais tarde, voltaram a recomeçar e a fazer a festa. Depois, fazer então, na véspera, vêm para cá limpar e fazer, adiantar as coisas, depois põe um forno a arder, está 24 horas a arder, e depois quase lavrou. Agora tem uma coisa que eu acho que isto não pode ficar assim. Para não. Estou a segurar a tábua. É por causa da inclinação das águas. Mas quem é que vai? É lá embaixo, o jarro. Anda lá, o jarro lá embaixo. Depois amanhã não há. Estamos pobres, estamos pobres. Ora bem, esta festa começou em 1892. Um bisavô meu que foi ao Brasil e teve uma tempestade muito grande, fez com que ele fizesse uma promessa. Promessa essa, na aldeia dele, na pequena aldeia dele, que era aqui Urgueira, fazer um forno e uma ermida. Essa ermida era para colocar a santa que ele iria trazer de Brasil, que era a Senhora da Guia. E o forno era para cozer uma bola de 100 quilos, que era para dar às pessoas que viessem essa romaria num determinado dia em que se visse as areias do mar. Quer dizer, em setembro, geralmente em setembro, quando antes desta serra, não havia árvores.
havia aquelas ervas pequenas e portanto o forno demorava 8 dias, 8 noites a aquecer, porque essa era aquecido com essas ervas, não era com madeira deste porte que vocês veem. Entretanto, 8 dias antes, as pessoas vinham para aqui, faziam os seus, montavam as suas barracas, não é barracas, eram os paus ao alto, com os arbustos por cima, dormiam aqui, alimentar esse forno. O que é que eu nos trouxe aqui? Foi mais a festa, que é uma coisa antiga, e acho que a nossa cultura está a fugir. E nós procuramos saber mais da cultura das regiões. São pequenas coisitas que nós vamos aprendendo, como se fazia antigamente, e é um dos motivos de vir cá e integrar-nos nesta festa. E, ao mesmo tempo, também saímos fora do nosso ambiente da cidade. Quando havia bailarico nesta terra, era no ponto mais alto assinalado. O rapaz acendia uma fogueira e o fumo era o sinal combinado. Os pastores das aldeias circundantes, quando avistavam o fumo da fogueira, tratavam de arranjar os seus farneis e rumavam a caminho da orgueira. Se calhar era bom para fazer a coisa. Tentou alguém um dia entrar lá dentro, querendo imitar quem lá tinha entrado, mas porque o fez sem fé e por vaidade, ao entrar por castigo ficou queimado. Envolvido num grande sofrimento, das grandes queimaduras que sofreu, correu em direção a uma mina e passados alguns dias faleceu. Esse homem ao entrar pisou uma bola, mas porque era pouca a fé sua, a parte não pisada ficou cozida e aquela que pisou ficou bem crua. Era aí, Gil. Olha, agora ela levanta os pés. Vá, tem que pensar para lá para trás. Põe ali em cima da mesa que é para dar um jeito. Vem aqui para ver se a gente é direito. Pronto, está visto. Até eu com uma bota de vida também. Para você à frente? Está mais ao centro? E aí, ao contrário? Oi! Olha com licença, que é para dentro. Este é o segundo andador, é? Mas eu vou fazer uma forno antes era para cozer pão para o pessoal que vinha para o parque, gratuito. Mas como agora não é, então oferecemos esta broa para isso e as pessoas dão aquilo que querem. Nunca fica nada, vai sempre tudo embora. Às vezes até só para recordação levam um bocadinho. Cai a dor que cheira cá, alimenta-se na tua madeira.
será o que é. Eu também sou levedeira, cada um será o que é. Eu também sou levedeira, eu também sou levedeira. Lavo no Rio Jordão, eu também sou levedeira. Lavo no Rio Jordão, lavo saias entre meios, também lavo o meu calção. Lavo saias entre meios, também lavo o meu calção. Também lavo o meu calção e ao lavar fico nua. Também lavo o meu calção e ao lavar fico nua. Ei, acordeão, para aqui, para aqui, aqui. Olha, no 92 anos. Larga essa, larga essa, larga essa, larga essa. Larga essa. Olha a roda! Atenção! Eu tenho isso igual a ti, atenção! Toda a gente canta! Magro Chico! Em cadeia dá-me um beijinho, em cadeia dá-me um abraço, em cadeia dá-me um beijinho. Se pode ter mortadas! À fome ninguém morreu, sem leiro deixar escrito, à fome ninguém morreu. Então, com o braço! Em cadeia meu encaminhão. Está aqui, pessoal, mulher! Não me fala o braço, em cadeia meu encaminhão. Não me aperta a mão, que me fala o braço. Mas grita, mira, pulha, mira, pulha, mira, pulha. Ergueira no alto do concelho, com gente muito humilde e sem vaidade, noutros tempos apontada de difíceis, deu dois lentes à universidade. O distinto doutor Manuel Monteiro Amaro, atendendo às belezas do local, lembrou-se transformar este cantinho numa zona de habitação rural. Eu louvo esta atitude altruísta pelo grande valor que o evento tem, porque a Ergueira é sem dúvida um cantinho onde o povo se sente muito bem. Devia este paraíso ser incluído nas mais belas belezas de Portugal, porque das sete
Dona Zona Serranas, a Urgueira é a sua capital. Ainda agora que cheguei, Senhora Santa Combinha, ainda agora que cheguei, ainda agora que cheguei, ainda agora que cheguei. Boca de rosa amarela, Senhora Santa Combinha, boca de rosa amarela, boca de rosa amarela, boca de rosa amarela. Quem te varreu o terreiro, Senhora Santa Combinha, quem vos varreu o terreiro, quem vos varreu o terreiro, quem vos varreu o terreiro. Foi um ranchinho de moças com raminhos de loureiro, com raminhos de loureiro, com raminhos de loureiro, com raminhos de loureiro. Isto ensaiado não saía tão bem. Muito bem. Como era aquela de macieira? No lugar de macieira, oh ai, alarilalala. Céu e torna a vir, oh ai! E o lugar do outeiro da vila, oh ai, olari lolela, tem carreiras de formigas, oh ai! Ramos do rapaz de mão, oh ai, olari lolela, vigiar as raparigas, oh ai! Vai ao céu e torna a vir. O lugar do outeiro da vila, oh ai, alarilalela, tem carreiros de formigas, oh ai, aonde rapazes vão, oh ai, alarilalela, vigiar as raparigas. Quem está sem amor sou eu, larilolela. Paciência, ó coração, oh ai, não tenho para quem olhar, oh ai, larilolela. Deito os meus olhos ao chão, oh, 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 ai. Na Urgueira nasce o sol, larilolela. No ribeiro faz calor, oh ai. No lugar de macieira, oh ai, larilolela, é que brilha o meu amor. Oh, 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 ai. Quem está sem amor sou eu, oh ai, olarilolela. Paciência, ó coração, oh ai, não tenho para quem olhar, oh ai, olarilolela. Deito os
os meus olhos ao chão. Oh, ai! Na urgueira nasce o sol. Oh, ai, olarilolela. No ribeiro faz calor. Oh, ai! No lugar de macieira. Oh, ai, olarilolela. É que brilha o meu amor. Oh,